Sua Azul 2788 entrando na perna do Venda 14. Fortalejando base Azul 2788. Quando ele chegar, quando ele encostar aqui, é, deixa ele encostar aí. Thank you.
É o tempo de parar, vou ter que voltar pro saguão. É. Pronto. Sempre eu venho pegar minha menina, Bibi. Tô revivendo aqui. Foi. Ninguém sabe quem foi construir isso aqui. É, diga assim. Diga assim, perderam a data da inauguração. Diga assim, perderam a data. Mas tem um livro ainda. Tem, só que o livro abaixo do mês do ano. O ano não, eu não sei. Abaixo do dia. Quem construiu isso aqui foi a Genésio Gouveia. Pois é. A ESP trabalhava pra ela. Aquele acostamento lá foi feito pela Chess. É material tirado do canal aqui. Isso. E o de cá foi a Genésio Gouveia com a ESP que fez. Eu trabalhava pela Chess já aqui. Pronto. Conhece aquele Frederico? Conheço. O Frederico eu conheço. Ele era meu chefe aqui. Pronto, eu tava lá semana passada com um aposentado daqui, do Exército, que era fazer a revista de segurança aqui. Lembrou-me tudo, que eu vi praticamente aqui, mais unidades andava aqui. De 75 eu andava aqui. No BNH, aqui o Mariano. Pronto. Aí eu vim a pé sozinho, rapaz. É. Chegava no voo pro Rio de Janeiro. Aqui na nossa cidade. Botar essas fotos do dia num negócio da exposição. É, exatamente. Em algum lugar. Perfeitamente é. Deixa eu ver lá, deixa eu checar aí lá, deixa eu checar. É parte. Antes do azul, é antes do azul, exatamente. É o convidado aí. O convidado da polícia vai ter na rua aí. Já porque o outro pessoal não pode ficar aqui não, tem que voltar lá com o trecho desse dinheiro. Esse tem dois aviões aí, é? Tem dois aviões, né? Não, só ele. Ele e o azul, por enquanto. Mas esse aqui já vai embora, velho. Já vai embora, deixa eu acabar em meia hora. Trouxe um casal. É. Exatamente. Bora, bendito. Que aparelho é esse aí? Não, é uma pistola, eu tô com o negócio fora. A bateria tão mais, tão velha, não carrega mais não. Por que você tá botando aqui o rádio aqui no celular? A voz entra no rádio. A fone entra no rádio. Não, a fone entra na queimadura. Quando o motor tá fuso lá dentro, né?
Não, vou assinar. Mas, se o mundo tivesse me quebrado esse ano, né? Se o mundo tivesse quebrado minhas contas esse ano, né? Já tava com câmera mais melhor que essa. Mas, há 8 meses de crise já tem câmera. Mas, menino, pense. Pense uma criatura revoltada da vida. Vejo. É, tamo velho, ele com 57, eu com 40, nem mais do que, né? Só faltou ser filho do outro, né? Só faltou isso, né? Thank you.
Sumidão. Bora, Benditão. Sumidão. Bora, Benditão. E aí, Sumidão? Tô aqui, Benditão. E o Evo Lima? Yes, vi. Não, foto não tem nesse momento que é dada, né? Deixa a próxima. Ah, desculpa de ter medo, né? A bolsa é folia, só daqui a 2 dias. Dois dias. Só não, quinta-feira e o sábado, por enquanto. Ótima esquerda, isso que eu queria hoje. A bloquear aqui em cima. Graças a Deus! Ótimo!
Quando tu andava, Caxeiro? Pular. Caxeiro e Aranda, viu? Então pronto. Tem uma boa caixa de ação. Tá aqui a cópia. Não pode imitar. Ai, Terezinha, olha. Olha bem, qual aqui a